Ó, período que a árvore está desenvolvendo os frutos, né? Alimentação dos pássaros silvestres. No caso, sabe a laranjeira que se alimenta das sementes desse fruto aqui, ó. Né? Então, no período já de quase desenvolvimento aí do fruto, né? Aqui, ó. Vai. Obviamente que irá impactar ele de forma negativa, né? Obviamente que se tivesse farto desse tipo de fruto, aí já configura aí, né, o dano ao meio ambiente, né? Isso aqui é uma espécie, né, que proporciona aí frutos que servem de alimentos aí, né, para várias espécies de pássaros, né? Como já foi observado. Vamos ver se a gente não acha algum ninho de passarinho aqui também. Aqui, mais fruto. Ó. Já no desenvolvimento do fruto, né? Tem que observar que tem que fazer um acompanhamento aí técnico-ambiental, né, a respeito da situação da polda, né, para diminuir os impactos no meio ambiente, né, os impactos negativos. É, que é fato que existe a necessidade de polda aí para iluminação urbana, né, também quando põe em risco a fiação elétrica, né. Mas também é fato que existe uma biodiversidade urbana, né, ave e fauna, que depende das árvores para abrigo e alimentação, né? Então, a gente está documentando esse trabalho e vamos colocar esse trabalho no YouTube para a população, né? Esse aqui é o bairro de Presidente Altino. O endereço é esse aqui, ó. Rua Esdras Prates da Silveira. Mais fruto aqui em desenvolvimento. Temos que ressaltar que agora estamos no mês de julho, né, hoje é dia 24 de julho de 2015, terminando o mês de julho, né? E estamos entrando no período agora do mês de agosto e depois setembro, que é o período de reprodução das aves silvestres, né? E também foi observado que o período melhor para qualquer atividade de polda, né? A sugestão é o mês de abril e maio, né? Sendo que junho, julho e agosto é período que pelo menos umas seis a sete espécies aí da avifauna na Grande São Paulo é uma confecção de ninhos, né? Esse período. Então tá documentada essa situação aí, que vai servir como referência aí, né, para a população. Esses dados eu obtive através do manual técnico, né, utilizado pela Prefeitura do município de São Paulo. Osasco, dia 24 de julho de 2015. Pauda de árvores no bairro de Presidente Altino. Arquivo.